A senhora fez tem contar tempo. É que eles fizeram o curso lá e aí tem que contar tempo. Você vai fazer aí? Boa. Então vai lá. André. Vai pegar o riacho já. Chefe do André. Aí. Ah, peraí, agora vamos. Vem aqui. A minha. Você tem que mudar o cantinho, mudar o lugar aí. Quer derrubar aí, o cara? Vai, cadê o André? Aí, rapaz, então. Vambora? Brutalidade pura. Já passamos lá, tinha pegado fogo, né? Uhum. Queimou tudo aqui, né? Fizeram jangada lá, ó. Fizeram uma jangadinha, ó. Molecada. Um dia viemos aqui e tem um moleque fumando maconha. Molecada, não tá nem aí.